sabia? Eles falam que isso aqui é mal assombrado. Sério, Abba? Hã? Eu sei, mas é, você pegar a história. Eu tava olhando aqui, um dia eles falavam que o Enduro passava por aqui. Aí eles falam que isso aqui tá dentro do Bridgewater Triângulo. E que, se, que essa pedreira é assombrada, mal assombrada. Olha no YouTube pra você ver o cara falando. Você tá de sacanagem mesmo? Eles falam que é mal assombrado essa porra. Você quer pular? É. Fala que nego vê troço caindo. Ele não. E essa descarga tá pra dentro, velho. Ela tá assim, ó. Aperta ela e puxa um pouquinho pra fora. Vai sair por aqui? Pensei que ia tomar banho, pô. Oxi, menino. Direita ou esquerda, caralho?